Hi! Welcome to Urban Mobility Explained. I'm Mallory, UMX video producer, and no matter where you're watching from, you probably noticed that summers are getting hotter. This isn't just uncomfortable, it's a serious urban problem. Today, we're exploring how cities can actively tackle climate change. Our spotlight this time is on Lisbon, where a really incredible initiative called URBEM is helping cool the urban environment by reforesting the city. It's truly inspiring. We are proud to share URBEM's mission and impact with you, and we really hope you enjoy it as much as we do. A regra 330-300 é uma regra que surgiu na Universidade de British Columbia e que recentemente tem sido utilizada pela Organização Mundial de Saúde e diz-nos que cada pessoa deve poder ver 3 árvores da sua janela, viver num bairro onde 30% da área tem cobertura verde e estar até 300 metros de um jardim de pequena, média ou grande dimensão. Nós decidimos explorar esta regra do 330-300 em Lisboa e então o que decidimos criar foi um mapa que identifica todos os edifícios em Lisboa e o que nós vemos essencialmente é que apenas 2% dos edifícios cumprem esta regra em simultâneo. É muito difícil encontrar edifícios que estão inseridos num bairro onde esse bairro tem 30% de cobertura verde, o que nos leva a pensar que por vezes até podemos ter árvores, por vezes até podemos ter algum jardim perto da nossa casa, mas esta concentração de árvores que é necessária para combater o efeito da ilha de calor e as alterações climáticas é o que é mais difícil. E então é aqui que nós temos que investir e não havendo espaços de construção, o que nós temos que fazer é um pouco ajardinar as nossas ruas com mais árvores para chegar a esses 30%. Vivo nesta zona da Palha de França, Areiro, já há cerca de 20 anos. É uma zona muito urbanizada, muito cimentada, com muita falta de espaços verdes. Nós temos uma grande paixão por animais, eu, a minha mulher e os meus filhos, e tivemos quase entre 15 a 20 anos a dizer que nós não podíamos efetivamente ter os cães porque não tínhamos condições para lhes dar qualidade de vida. Tivemos a sorte, há 5 anos atrás, movermos aqui para esta ponta do Areiro, onde faz aqui o limite do Parque da Bela Vista. Podemos então concretizar o nosso sonho. Conseguimos ter um animal aqui em casa. Vamos embora. Eu conheci o URBEM em 2022. Eu vi um conjunto de pessoas com os tabuleiros de plantas, com pás e com enxadas. Em janeiro vi que eles iam fazer nova plantação, aqui neste vale onde nós estamos localizados agora. E eu, pronto, devido à proximidade e também à ligação que tenho aqui com a zona, comecei a vir aqui assiduamente todos os fins de semana e comecei a me identificar com o projeto e ver que isto fazia sentido e comecei a participar como voluntário. E entretanto, hoje em dia já faço parte da organização, já desenvolvo outra dinâmica em torno aqui da URBEM. A nossa visão na URBEM é conectar a comunidade à natureza através da plantação e da instalação de florestas nativas. O mote é a recuperação de ecossistemas nas metrópoles, nos centros urbanos. Infelizmente é fácil de encontrar nas grandes cidades terrenos que estão abandonados, sejam terrenos públicos ou privados, e esses terrenos podem ser aproveitados, nem que temporariamente, nem curiosamente, mas para proveito da comunidade. As ações têm início todos os sábados de manhã, à hora marcada, às 10, estamos cá sempre cá invariavelmente alguém para... Recebemos as pessoas, distribuímos luvas, as ferramentas, orientamos em grupos. I'm Chirag. Sorry for being I'm sorry, what's your name? Chirag. Chirag. Okay. Sorry for being Chirag. A bit late. No problems. I'm introducing Michaela to the project. Chirag. So I think you could listen. Perfect. Okay? So I will speak in English, it's no problem for you, right? Yes, perfect. Tipicamente, um voluntário da URBEM, eu diria que cerca de 70% são estudantes estrangeiros. A outra faixa, os restantes 40%, fazem parte da comunidade portuguesa, são pessoas que conhecem o parque e querem também contribuir de alguma forma, portanto, moradores, frequentadores do parque, ou são pessoas que também nos ouviram nas redes sociais ou na comunicação social e querem vir conhecer o projeto e participar de alguma forma. The purpose of URBEM is to reintroduce nature to the people who live in the cities. We're trying to educate, inform, and install an area which they can profit and use for the future. The terrain was a bit like this. It was all abandoned.
with lots of debris of construction, and the biologist did an analysis what we can do, what kind of plants would be good here. Plantámos e semeámos as nossas microflorestas baseado no método Miyawaki, portanto, que é um método que seleciona plantas adequadas a esta zona de Portugal, não invasoras, que não tivessem grandes consumos de água, que se conseguem autossustentar e autorregenerar sozinhas. Alfazebeira, está linda. Convidámos alguns dos biólogos a trabalharem connosco. A verdade é que os dados científicos e analíticos indicam que efetivamente a floresta tem uma taxa de mortalidade muito reduzida e a taxa de crescimento, como se pode comprovar, portanto, este espaço tem um ano e meio, também a taxa de crescimento é muito elevada. Os pais ajudam, sim. Sim. O calendário de atividades é variado ao longo do ano, portanto a natureza tem um calendário próprio e nós temos que respeitar esse calendário. No verão, tipicamente as atividades são de rega, portanto o método Miyawaki não é muito apologista da rega e tentamos utilizar métodos mais sustentáveis possíveis de utilização da água. Perfect. É muito importante que esta gestão dos espaços verdes seja sustentável. Nós sabemos que, por exemplo, em 2050, Lisboa vai ter uma temperatura semelhante à Casa Blanca que tem hoje em dia. Portanto, há certas plantas e árvores que não vão resistir e que vão até consumir muito mais água e, portanto, nós temos que fazer essa mudança de perceber quais é que são as árvores e as plantas que nós temos que plantar que vão ser mais resilientes para as alterações climáticas. Os primeiros principais desafios é o terreno, portanto, o nosso mote é utilizar terrenos públicos, o futuro da gente, e a concessão dos terrenos às vezes não é fácil, portanto, não está nas mãos de uma ou duas pessoas e tem que haver muitas sessões de trabalho até que o terreno possa ser cedido, e o terreno tem que ser cedido por um período longo de tempo, 5 a 10 anos, e essa parte é um dos grandes desafios. A adaptação às mudanças climáticas está a fazer-se ao seu próprio ritmo, se calhar não ao ritmo que todos nós gostaríamos. Os alarmes e os sinais estão todos aí. O tempo de reação da população, dos governos, se calhar não é o mais célebre. Tem que haver uma vontade política de fazer esta mudança. Esta mudança tem que ser feita muito rápida para não sofrermos. Em Portugal, os últimos estudos indicam que no mínimo morrem mais de 2.200 pessoas por ano por causa do calor. Nós temos um grave problema de eficiência energética. Nós temos pessoas que têm a capacidade de refrescar a sua casa e ter ar-condicionado, etc. Mas depois há uma grande parte da população que não tem. Na verdade, o que nós temos que fazer então é garantir que existem espaços públicos que estão preparados para todo o tipo de pessoas. E isso vai ser possível se nós criarmos estes espaços verdes para baixar a temperatura sentida. A inserção social é para todos, não é só para os mais desfavorecidos. E a URBEM é precisamente um projeto desses, mobilização social. Nós olhamos em redor desta localização e procuramos ver que grupos comunitários é que podemos envolver, portanto já envolvemos aqui escolas públicas e é muito importante as coletividades locais sentirem que também isto é um espaço seguro. E na natureza nós já constatámos que há muitas pessoas que vêm para aqui beneficiar dessa paz e beneficiar também do convívio social, que há muitas pessoas também com alguma solidão, nomeadamente os estudantes ou a comunidade mais senhoras, vêm para aqui conhecer pessoas e falar com pessoas e estar aqui a trabalhar ao ar livre, que é sempre uma atividade muito apaziguante.